so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. Fala aí, pessoal, beleza? Vídeo novo se iniciando, mano. Produto extremamente diferente aqui no canal. Calma aí, pessoal. Esse vídeo aqui não será somente sobre o Resilio, né, cara? Esse tênis aqui que foi enviado pra mim, dessa marca aqui, cara, que promete ter produtos de muita qualidade por um excelente preço, beleza? Acabei jogando a caixa aqui de lado, mano, só que é o seguinte, tem algumas coisas que vem aqui incluso. Aqui tem a marca do produto, pessoal, o OneMix. Vamos ver o que tem aqui nesse card. Cara, tem, ao que me parece aqui, informações sobre o produto ou informações sobre os cuidados com o produto, só que tudo em chinês. E aqui tem algo que eu não faço ideia, vamos conferir. O que é isso daqui, cara? Será que é um par de meias? É nada, mano. Os caras mandam um par de meias junto com o tênis. Primeira vez que eu vejo você comprar um tênis e ganhar um par de meia juntos, né, mano? Mas, enfim, pessoal. Esse aqui é o tênis da OneMix ou O-Resilio. Na verdade, você pode comprar ou esse tênis aqui que vem escrito O-Resilio ou OneMix. Só que é a mesma fabricante, tá, pessoal? A mesma qualidade, etc. Obviamente que tem valores diferentes. Eu escolhi esse modelo aqui porque tem essa questão aqui, ó, do cadarço. Você prender o cadarço, ó. Tem essa catraca aqui, ó. Você vai apertando aqui e não fica nenhum cadarço sobrando, não tem nó, não tem nada. Você só aperta aqui, ó, gira aqui e você já ajusta aí no seu pé. Aqui vem só um papelão aqui mais firme, só para manter aqui o modelo do tênis, né, cara? Mas até isso daqui vem escrito aqui, ó, o OneMix. Vou estar utilizando esse tênis aqui. Obviamente que isso aqui é uma indicação para vocês, só que para você que não tem interesse somente no tênis, né, cara? Esse canal aqui, geralmente eu falo sobre smartwatches. Vou estar aproveitando para fazer um teste com esse smartwatch aqui, ó, que é o S47 com o GPS, e também esse smartwatch aqui, que é o K37. Vou estar fazendo um comparativo entre esses dois modelos, o K37 e também o S47, logicamente utilizando esse meu novo tênis aqui da OneMix, beleza? O link de compra desse tênis, também dos smartwatches, estão aqui na descrição. Para você que tiver interesse, tá comprando um tênis aí de muita qualidade, cara, aparentemente bem confortável, cara, um tênis grandão. Eu pedi um número um pouquinho maior, pessoal, mas no site tem as especificações. Por exemplo, é 46 na Europa, se eu não me engano. Aqui no Brasil é 43. Tem essa especificação no site, beleza? Agora o que eu queria descobrir, cara, é como solta isso daqui, porque apertar é fácil, né? Você vai puxando aqui e vai apertando. Agora, para soltar, deve ter algum esquema também. Acredito que você puxando. Ah, isso mesmo, ó. Você puxa, aí você solta o cadarço, aperta ele novamente e só rosquear aqui, ó. E a catraca já funciona para apertar, mano. Muito, muito legal, pessoal. Um tênis que você não vai pagar aí 500, 800 reais. Só que tem, acredito eu, a mesma qualidade do que se você comprar um tênis com esse valor aqui no Brasil. Eu acho muito difícil você encontrar um tênis dessa qualidade aqui no Brasil por menos de 600 ou 800 reais, tá, pessoal? Eu acho, né, cara? Eu não sou especialista em tênis, também não compro tênis super caros, mas com essa qualidade aqui eu acho difícil, beleza? Legal que esse tênis aqui, cara, ele tem uma hipermeabilidade também. Então, mesmo que aqui, ó, ter esse material que parece ser furadinho, se você pisar numa poça d'água ou tá correndo aí um dia de chuva, não vai molhar o seu pé, beleza? Ele é um tênis que ele é impermeável também. E também tem uma tecnologia aqui pro seu pé não suar e etc. Se eu não me engano, aqui nessa parte de baixo, olha só, aqui corre um ar também, o ar não fica preso ali dentro do tênis, então acaba deixando o seu pé mais confortável, né, cara? Com menos pressão, digamos assim, né, dentro do tênis. E tem toda essa tecnologia, além de ser um tênis muito bonito também, beleza? Então é isso aí, galera. Agora vamos para a prática. Eu vou mostrar para vocês, pessoal, o tênis que eu utilizava para correr ou para fazer caminhada, um tênis que eu tenho há muito tempo, um tênis da Olympus. O tênis já tá bem surrado mesmo e eu tava precisando, chegou em ótima hora, em excelente momento, esse tênis aqui do O-Resilio para me salvar aí nas minhas corridas. E vamos lá utilizar esse tênis e também testar o GPS desses dois relógios aqui, que eu já deixo também como indicação para vocês, beleza? Então é isso, bora lá para esse teste. Ó, galera, tô aqui dentro do site da OneMix oficial. Eu vou deixar esse link aqui na descrição e vou deixar também esse outro link que também é da OneMix oficial, porém com os modelos O-Resilio. Esse tênis aqui, no caso, que eu estou mostrando para vocês, é da O-Resilio. Então, nesse link aqui da O-Resilio é onde você vai encontrar esse mesmo modelo, tá bom? Só que tem vários outros e eu já traduzi essa página aqui para mostrar para vocês que na sua primeira compra vocês têm 10 dólares de desconto, tá, pessoal? 10 dólares é um baita desconto pra gente, né, cara, que vai converter aqui pro real, é um baita desconto, beleza? Então é só você cadastrar aqui o seu e-mail e você já vai ter esse desconto, beleza? Vou entrar aqui primeiro no site da OneMix, e daí você já pode descer essa página até chegar aqui nos modelos de tênis, clica aqui em ver tudo e tem todas as opções do OneMix, tá bom? Da marca OneMix. E nesse outro site da O-Resilio é basicamente a mesma coisa, só que aqui você vai ter um modelo igual ao meu e também outros similares, e na maioria deles vem escrito O-Resilio, como vocês estão vendo aqui, beleza? E um negócio muito importante, galera. Eu paguei de taxa R$45 apenas nesse tênis, tá bom? Então, quando vocês comprarem, vai ser enviado para vocês sem taxa nenhuma, não tem taxa direta no site aqui, você não vai pagar taxa na hora. Quando chegar no Brasil, você vai ser taxado, só que a taxa é bem baixa, porque eles declaram valores muito menores, tá bom? Então, não se preocupem também com altos valores de taxa. No meu caso, paguei R$45 de taxa, achei uma taxa bem pequena, né, cara, em comparação ao preço aqui do produto, então pra mim tá show de bola. E aqui os tamanhos estão definidos no modelo europeu. Olha só, pessoal, a numeração de calçados europeus é geralmente 2 números acima do que a numeração brasileira. Aqui no Brasil, o tamanho 42 corresponde ao tamanho 44 europeu. Nessa primeira opção aqui, ó, onde mostra esse modelo aqui verde, branco e preto, ó, aqui é onde eu fiz a seleção do modelo que eu escolhi, ó, tamanho 45, beleza? Então, se você tiver interesse em comprar o mesmo tênis que eu, né, o que eu estou mostrando aqui para vocês, então vai nessa primeira opção aqui, ó, do site O-Resilio, seleciona aqui a cor que você preferir, né, cara, tem outras cores aqui legais também, e aqui você vai selecionar o tamanho, lembrando que se você calça, por exemplo, 42, você vai escolher o 44, se você calça 43, que é o meu caso, você vai escolher o 45, beleza? Galera, um pouco mais de 8 horas da manhã, estou aqui em outro dia para fazer esse teste com o tênis e também com os smartwatches. Olha só, galera, estou aqui com o meu outro smartwatch, o S47, no qual a gente vai fazer esse comparativo. E uma coisa importante, cara, eu conectei ele nesse meu outro celular aqui, é um celular mais antigo. Até nem está aparecendo aqui as watch face, mas porque eu estou sem internet agora, né, nesse celular aqui. E um negócio importante, cara, sempre quando a gente vai começar a fazer alguma atividade com GPS, é atualizar o AGPS. E no aplicativo, cara, eu já conectei ele nos dois celulares, né, nesse celular aqui mais antigo e no meu celular. E não aparece a atualização do AGPS. E aqui no meu celular, no qual estou conectado com o K37, aqui embaixo aparece a atualização do AGPS. Ele já está atualizado, então aqui eu já posso começar a atividade, ele vai encontrar o GPS muito mais rapidamente. Isso aqui é muito importante. Cara, eu conectei já o S47 aqui no meu celular, nesse mesmo dispositivo, e não aparece a atualização do AGPS. Vamos ver se isso aqui vai interferir em alguma coisa, se vai demorar muito para encontrar o GPS, né, no caso do S47, ou não, beleza? E vamos lá, pessoal, pegar o brabo aqui pra gente iniciar essa atividade. Ó, galera, eu vim com esse tênis aqui, cara, que é o meu antigo tênis, na verdade é o meu atual ainda, né? Vai ser meu antigo daqui a pouco. Esse aqui é o tênis que eu uso mais ou menos há uns 2 anos já pra correr, né? Pra fazer qualquer atividade. É um tênis da Olympus, né, cara? Não é que ele seja ruim, tá, pessoal? É um tênis, assim, pelo preço não dá pra reclamar muito, né, cara? Só que é o seguinte, apesar dele ter a mesma numeração e ele não fica apertado no meu pé, quando eu estou correndo, cara, me dá um incômodo. Começa a apertar essa parte aqui dos meus dedos. Assim, não é um negócio muito confortável. Eu acabo me acostumando, né? Já me acostumei a correr com ele, porque é o que eu tinha até então. Só que agora, vamos ver a diferença, né, cara? Esse aqui é o meu novo tênis, cara. Olha a diferença, pessoal. Dá pra ver que tem muito mais qualidade, mas também um tênis muito mais robusto, muito mais bonito. Alguns detalhes que eu acabei não comentando sobre ele, pessoal. Cara, ele é todo reforçado, né? Essas partes aqui, ó, onde ele é colado, ele também é costurado. Essa parte aqui do solado dele é um material bem macio, cara. Assim, dá pra ver que ele é robusto, mas é bem macio nessa parte aqui em laranja. E essa parte preta aqui, ó, isso aqui é muito mais rígido, tá ligado? Então essa parte aqui vai trazer uma resistência maior, né, cara? É o que vai durar muito mais. E essa parte aqui laranja, ó, ela é bem mais macia. Então é um negócio assim, feito para ser confortável, só que ao mesmo tempo muito resistente. Tudo muito bem feito, tá, pessoal? Qualidade aqui me impressionou, cara. Aí, galera, se liga na praticidade. Então você puxa essa bolinha aqui, ó, puxa, ele vai soltar o cadarço. Depois que você colocou, aí é só apertar essa bolinha aqui novamente, ó, apertou, girou aqui a catraca, chegar no limite ali que você achar que tá bom, né, cara? Tá de bom tamanho, ó. Muito prático, né, cara? Mano, uma coisa importante também, velho. É um negócio que você sente uma segurança muito grande, pessoal. Apesar de ser um tênis que não é um cano longo, né? Geralmente quando a gente usa, eu mesmo jogava basquete, usava tênis maiores, né? Cano longo, pra dar uma firmeza mais aqui no calcanhar. Só que, mano, aqui tem uma estabilidade bem legal, uma segurança muito boa, cara. Encaixe no pé aqui, perfeito. Vamos lá, galera. Eu vou dar início aqui primeiro na atividade aqui com o S47, já que eu não fiz a atualização do AGPS. Talvez ele demore um pouco mais, então vou dar o play aqui agora. Vou ver quanto tempo mais ou menos ele vai demorar para fazer a conexão com o GPS. Lembrando que isso aqui, pessoal, sempre locais abertos, tá bom? Para você fazer a conexão. Olha só, pessoal, já encontrou o GPS, cerca de 10 segundos mais ou menos. E agora com o K37, vou dar o play agora. Não defini nenhuma meta, tá, pessoal? Você pode definir algumas metas, mas não defini nenhuma meta em nenhum deles. Me impressionou o S47, mesmo sem fazer atualização, até que encontrou rápido. Cara, mas o K37 bem mais rápido, cerca de 3 segundos para encontrar o GPS. Bora lá, pessoal. Mano, já tô acho que umas 2 semanas que eu não faço nenhum tipo de atividade, não corro, né? Não faço nenhuma caminhada nem nada. Então já vou aproveitar para comentar para vocês, antes de eu começar a correr aqui, porque depois talvez eu nem consiga conversar direito, né, cara? Acho que eu vou estar bem ofegante. Mas, mano, um pouco que eu já comecei a caminhar aqui, dei só uma corridinha aqui só pra testar mesmo, é muito, muito confortável de fato, pessoal. Qualidade, conforto, a gente sente muita, muita diferença. Cerca de 1 km mais ou menos, até eu terminar esse trajeto aqui. Vou tentar ir e voltar umas 2 vezes correndo. Depois eu mostro pra vocês qual foi o resultado aqui com os smartwatches também, beleza? Aí, galera, uma pausa aqui, ó, só para mostrar os meus batimentos. Ó, 162 batimentos agora com o K37 e 157 batimentos por minuto com o S47. Pode haver também, pessoal, uma pequena diferença. Como eu estou utilizando em uns braços diferentes, né, cara? Um no esquerdo e outro no direito. Então, pode haver uma diferença por conta disso também. Mas mesmo assim, cara, muito, muito parecido aqui. Na questão, pelo menos, dos batimentos. Excelente, excelente. Tem smartwatch que você está correndo, está fazendo uma atividade mais intensa e ele não sai de 80, 90, 70. É desanimador, né, cara? Aqui não. Aqui eles marcam de verdade aí os seus batimentos, beleza? Galera, diminuiu o ritmo agora. Mano, não tava nem conseguindo falar, mas olha só, os batimentos agora, eles diminuíram para 124, 125, 123, conforme eu parei de correr, né, cara? Eu tô fazendo uma caminhada agora, aqui no K37 e aqui no S47. Um detalhe também que eu tenho que comentar, que o S47 ele tem um brilho um pouco mais fraco, tá, pessoal? Um pouco mais difícil de ver as informações. Só que olha só, 126 também diminuiu, né, cara? Ó, 125 agora. Basicamente a mesma coisa, tá, pessoal? Aí um detalhe também, pessoal, para comentar para vocês, que nos 2 relógios, quando você arrasta da direita para a esquerda, você tem também o controlador de música, tá bom? Agora ele não está conectado, né, no meu celular. Eu desliguei o Bluetooth dos 2 celulares, né, para que nenhum dos relógios utilizasse o GPS do celular. Mas se estiver conectado com o celular, né, então você também pode controlar as suas músicas, beleza? Mano, e sobre o tênis, experiência excelente. Nossa, tô pingando o suor aqui, mano. Cara, experiência excelente, extremamente confortável. Não apertou em momento algum, não esquentou o pé também. Tinha esse outro problema com o meu outro tênis, que esquentava muito, né, cara? E hoje já, ó, é 8 e pouco da manhã e já tá um solzinho forte aqui, então tá um calorzinho considerável. Só que não esquentou, tá ligado? Não ficou abafado nem nada. Experiência aí bem, bem diferente do que eu tinha com o meu antigo tênis da Olympus. Depois que eu fiz o meu trajeto com o S47, eu conectei aqui novamente com o aplicativo, né? Só ativei aqui o Bluetooth do celular, ele já conectou novamente e já foi feita a transferência aqui dessa atividade para o aplicativo. Caso a sua atividade não seja transferida automaticamente para o aplicativo, quando você fizer a conexão, nessa tela inicial aqui, ó, arrasta para baixo para ele atualizar, né? Ele vai sincronizar os dados e então a sua atividade vai ser transferida aqui para o aplicativo. E aqui a gente tem as mesmas métricas que a gente tem ali no smartwatch, tem aqui também no aplicativo. Você tem também o acesso aqui, ó, ao mapa, né? Esse aqui é o trajeto que eu fiz realmente, tá, pessoal? É uma linha reta, né? Eu só fui e voltei. Então aqui mostra onde eu iniciei e onde eu terminei também a atividade no mesmo local. E o relógio K37, que está conectado com o meu celular, que é o mesmo celular que eu faço as gravações aqui, por isso que eu estou mostrando para vocês uma gravação de tela, também fez a transferência da atividade que eu fiz, né, dessa corrida. Olha só, automaticamente já aparece a sincronização no topo da tela e aqui eu já tenho acesso a corrida que eu fiz. Olha só, aqui mostra mais detalhes, pessoal, no mapa por conta da qualidade do celular, tá bom? Não é por conta do aplicativo, nem por conta do relógio. Esse celular que eu estou mostrando para vocês aqui da Samsung, no qual está conectado com o S47, ele tem uma qualidade bem inferior, tá bom? É um celular mais antigo, então vai aparecer menos detalhes, isso é normal, só que o trajeto é o mesmo. Olha só, eu iniciei e terminei no mesmo local, então por isso que tem esse ponto aqui, ó, aparece praticamente no mesmo lugar, entendeu? Parei ali, fiquei andando em volta do carro, por isso que ficou essas voltas ali, quando eu aproximo. Mas esse aqui foi exatamente o trajeto que eu fiz. Então, na questão aqui do trajeto do mapa, o S47 e o K37 mostraram exatamente a mesma coisa, beleza? E esse aplicativo, o InfoAir, te dá a possibilidade de você fazer a transferência das suas atividades para o Strava. Nessa tela aqui do seu perfil, vem aqui em autorização de dados e aqui você precisa dar uma autorização para que você possa fazer as transferências do seu trajeto para o Strava. Tem review aqui dos dois smartwatches, também já fiz um comparativo aqui sobre as funções e qualidade, né, de acabamento dos dois relógios. Então eu vou deixar aqui na descrição, junto com os links de compra, também vou deixar o link do review completo dos dois também desse comparativo, beleza? Mas vamos lá, pessoal, conferir aqui essas atividades, né, no K37 e no S47, para a gente poder estar comparando. O tempo aqui ficou diferente porque eu iniciei primeiro no S47, achando que ia demorar mais para encontrar o GPS, e realmente demorou mais tempo, cerca aí de 10 a 12 segundos no S47, e no K37 3 segundos mais ou menos, 3 a 4 segundos, muito rápido. Então teve essa pequena diferença de tempo. Aqui na distância também, cara, teve uma pequena diferença, só que quando eu terminei a atividade, assim que eu terminei, até vou deixar imagens aí, quando eu terminei a minha corrida, os dois estavam marcando 1.65, só que eu não sei se eu terminei a atividade aqui no S47 primeiro, e talvez eu tenha ficado me movimentando, né, com o K37, ele ficou aqui com 1.66, ainda assim uma diferença bem pequena. Depois temos aqui calorias, 181 contra 185, passos totais 1.647 contra 1.642, ficou bem próximo também essas duas questões aqui. Velocidade média já teve uma diferença um pouquinho maior, aqui na cadência média e cadência máxima também ficou bem próximo, ritmo médio também não há diferença assim tão grande, né, cara? Agora aqui na parte do ritmo mínimo já teve uma diferença bem maior, né, 31,15 no K37 e 21,44 no S47, ritmo máximo ficou bem próximo também, e a frequência média e também frequência máxima e frequência mínima ficou muito próximo, né, pessoal? Só a frequência mínima que teve uma diferença um pouquinho maior, só que a frequência máxima, olha só, 171 no K37, 169 no S47, e a média também, ó, 137 no K37 e 134 no S47. Então, pessoal, ficou tudo muito próximo. Aqui embaixo tem mais algumas métricas, olha só, VO2 máximo. Isso aqui, pessoal, ele vai marcar em atividades bem mais intensas, tá bom? Então você vai ter também o seu VO2 máximo. Anaeróbico também, ó, ficou bem próximo. Aeróbico ficou exatamente igual, 29%. E aqui ainda tem intensivo, 42% contra 35%, e leve 8% e 17%, que já teve umas diferenças bem maiores, né, cara? Mas ainda assim, os dois foram muito bem, tá, pessoal? Trajeto GPS também marcou exatamente igual, né, cara? O mesmo trajeto. E as minhas considerações finais sobre os dois relógios é o seguinte. O S47, cara, ele é um relógio menor, né, cara? Ó, dá pra ver aqui que ele é um relógio bem menor. Então, a bateria dele também é menor. Ele tem 300 mAh contra 480 mAh do K37. E olha só, cara, depois dessas atividades, né? Deixei eles ligados aí já há um bom tempo, né? Não é de hoje que eu estou utilizando esses relógios. Olha só, o K37 ainda tá com 94% e o S47 com 79%. Então, aqui você tem um consumo bem maior, né, cara, no S47. E também, cara, dá pra ver que o brilho dos dois é bem diferente. Aqui no K37 nem tá no máximo, olha só. Ó, tá no 3. Vou colocar no máximo aqui pra vocês verem. Ó, ele tem um brilho que fica bem mais estourado aqui, né, na tela. Então tem essa questão também da tela do K37 ter uma qualidade um pouco superior, né? Ter um brilho mais forte. E também tem uma outra questão, que talvez seja a mais importante de todas, né? Que a gente pode levar muito em consideração, é que o K37, além de ter essas melhorias, ele é mais barato, tá, pessoal? Você encontra o K37 cerca aí de 40, 30, até 50 reais mais barato do que o S47, beleza? De qualquer maneira, duas excelentes opções para você que está procurando smartwatches com GPS integrado, são excelentes opções, tá bom? Se você tem um pulso mais fino, talvez o S47 caiba mais para você, tá bom? Se você não liga para isso, que é algo mais robusto, mais barato, com um brilho melhor, também tem a questão do AGPS, dessa atualização, então talvez o K37 seja uma melhor opção para você, beleza? E sobre o protagonista desse vídeo aqui, esse tênis aqui da OneMix ou da O-Resilio, né? São a mesma empresa. Cara, tem muita qualidade, tá com preço excelente, agora já nem tá mais tão limpo assim, né? Até andei com ele, depois choveu aqui e eu fiquei andando com ele, então acabou que sujou um pouco, mas cara, cara, tênis de muita qualidade, gostei demais, tá muito aprovado. Tem essas questões aqui, né, dessa praticidade aqui para você tá amarrando o cadarço, né, sem precisar ficar aquele nó nem nada. E também um tênis que é a prova d'água, né, cara? Ele é impermeável, se você colocar ele dentro d'água, vou até deixar uma imagem aí pra vocês verem. Se você pisar numa poça, ou mesmo que ele fica submerso, né, até essa parte aqui, ó, ele não entra água, tá bom? Então, um tênis aí para várias ocasiões também. Eu gostei demais, achei muito bonito e acho que vale muito a pena, beleza? O link de todos esses produtos está aqui na descrição. Curte esse vídeo, se inscreve no canal caso você não seja inscrito e deixa aqui nos comentários que for da sua vontade, sempre respondo todo mundo, beleza? O vídeo de hoje foi esse, valeu, falou e até o próximo vídeo.